Somente para a gente poder se situar, nós temos basicamente, assim, se fizermos uma análise mais, uma análise, um olhar de águia, um olhar sobre o que está por trás, nós temos o mundo como banco de dados, nós temos um servidor, o Node e o Express, como a gente vai ver. E temos no front-end o Angular. O Angular, na verdade, ele é uma das opções para trabalhar com front-end, não é a única opção. É uma boa opção, eu acredito. Eu ainda estou ganhando experiência na área, mas eu tenho visto que muitas pessoas usam o Angular. Ele tem, aparentemente, de acordo com o que eu tenho estudado, grande chance de prevalecer. A primeira versão do Angular, o Angular que chamava de AngularJS, não era tão bom. Aparentemente, ele era lento, era pesado. Já tentei rodar alguns só por curiosidade, ele realmente é muito lento. Mas o Angular, a partir da versão 2, que virou simplesmente Angular, atualmente muitas pessoas ainda usam AngularJS, mas atualmente o nome é só Angular. E daí para frente chamou Angular e de 6 em 6 meses o pessoal atualiza. Então, essa é uma desvantagem, também um dos pontos fortes que está sendo constantemente. É um framework, uma linguagem, ou não sei como se prefere chamar, que está sendo constantemente atualizado. Uma das vantagens de trabalhar com o MiniStack é que as quatro tecnologias, elas são harmônicas. O Mongo, ele recebe, ele trabalha com a CapeJSON, que é um outro formato, é um formato concorrente ao XML. O Node Express, basicamente JavaScript. E o Angular é TypeScript, que é uma versão tipificada de JavaScript. Então quer dizer que, apesar de que o Mongo não é programado em JavaScript, ele basicamente ele tem muita similaridade com o JavaScript. O JSON, o arquivo o formato JSON, basicamente ele vem de JavaScript. Eu não sei muito bem a história por completo, mas ele tem bastante similaridade com o JavaScript. Então aqui você pode pensar de forma mais genérica, então usando JavaScript em todo o stack, do começo ao fim. Estamos usando somente um formato de arquivo, que é o JSON. Então temos somente uma linguagem para todo o stack e somente um formato para todo o stack. Isso evita vários trabalhos de transformação, de trabalhos de ficar transformando dados, ficar mudando de linguagens. Eu acho muito, até agora eu tenho achado muito, assim, para mim que nunca mexi com o stack antes, nunca mexi com essas tecnologias de back front-end. Eu achei relativamente fácil, em um mês eu consegui colocar um sistema no ar, que é bastante no servidor e tudo. Claro que eu tive de adaptar, porque um mês é pouco tempo, porque eu estou em um grupo, né? Em grupo, sabe? Grupo geralmente as pessoas querem resultado rápido. Nós vamos usar uma tecnologia também, uma biblioteca chamada Mongoose. Não é obrigatório usar Mongoose. No vídeo anterior, no outro vídeo que eu fiz sobre um outro stack, um outro aplicativo, que era para agendamento, nesse aplicativo nós não usamos o Mongoose. Com o Mongoose não é obrigatório. Você pode conectar, igual você viu lá no aplicativo no outro vídeo, você pode conectar diretamente ao Mongo. Não é obrigatório. O Mongoose, na verdade, ele cria para você um conjunto de facilidades. Você pode criar o que a gente vai ver como chama de esquema. Esses esquemas podem ter métodos. E honestamente, aconselho usar o Mongoose. Não é obrigatório, mas eu aconselho. Então, o Mongoose que a gente vai usar aqui, basicamente é isso. Ele cria uma camada, uma espécie de camada entre o banco de dados e o aplicativo, que pode ser tanto o Express, pode comunicar com o banco de dados, quanto o próprio Angular. Mas nós não vamos fazer conexão direta do Angular com o banco de dados. É possível, mas nós não vamos fazer. Nós vamos usar o Express para fazer essa conexão. Como eu tinha comentado antes, uma das vantagens é que você trabalha em todo stack, você usa apenas um formato, que é o JSON. Na verdade, o Mongo usa o Bison, que na verdade é somente uma versão binária do JSON. Então, no final, você não precisa se preocupar, porque você nem vê esse Bison.
Então não aparece.